Chegou a aula de português, a melhor aula. Lembra do coletivo? Qual é o coletivo de índio? Tribo. Lembra do substantivo derivado? O que é substantivo derivado? O Lucas me perguntou, porque ele não foi lá ver o vídeo, né? Derivado é quando se transforma. Banana é primitivo. Bananeira é derivado, se transformou. Substantivo simples, quando só tem um elemento. Casa. E substantivo composto, quando tem dois? Pica. Pau. O que mais nós aprendemos? Não vou falar monossílabo que foi lá no primeiro mestre, sílaba tônica, não, né? Dígrafo, quais são os dígrafos? LH, NH, CH. Então já fiz uma recapitulação, né? Agora chegou a matéria de hoje, né? Que é legal? Gênero do substantivo. O que, que é gênero? É para saber se é masculino ou feminino. Pega aí no nosso caderno. De acordo com o gênero, como masculino, a tia Priscila até falou isso ontem, usamos o O quando é masculino. Toda palavra masculina, isso é chamado de gênero do substantivo. Quando fala gênero, é se é masculino ou feminino. Esse chapazinho é outro. Gênero do substantivo é masculino ou feminino? Masculino é usado para quê? Para homem, né, gente? Então, homem, a gente usa o O ou um. Nós vamos falar até sobre esse conteúdo aqui que é chamado de artigo. E o feminino, palavras femininas, que é para mulheres, eu digo mulheres em termos, né? É usado o A ou uma. Olha que legal. O melhor exemplo é quando nós vamos no banheiro, né? Tem banheiro masculino, que é para homem, e banheiro feminino. Então, quando vocês vê o exercício de gênero do substantivo, lembra do banheiro masculino e banheiro feminino. E que legal. Quando a tia der assim, ó, deu feminino ou deu masculino, vocês têm que saber quem é o masculino da palavra ou quem é o feminino da palavra. E a tia Jéssica tem lá uma gravura aí muito legal, que ontem a tia Priscila dando aula que ela usou aqui também, nós achamos uns masculino e feminino interessante que a gente também não sabia. E tem aluno que fala assim pra mim, qual é o masculino de vaca? Vaco. Qual é o masculino de... Bode. Bode, bodo. Não, existe o masculino e o feminino. Vamos lá, bode, cabra, boi, vaca. É como se fosse a mulher e o marido, né? O namorado, cão, cadela, carneiro, ovelha. Cavaleiro é aquele que anda no cavalo. É o homem. A mulher é chamada de amazona. Cavaleiro é o homem cavaleiro que puxa a cadeira para a mulher sentar. E a dama, aquela toda bonitona, né? Nós somos uma dama. Cavalo, égua. Frade, freira. Lembra quem é uma freira, né? Aquelas que andam com aquele capuzinho. Aí o homem, quando vai pro convento, é chamado de frade. O frei, a gente não sabia, descobrimos ontem. Olha, viu como a gente estuda com vocês? Nem tudo o professor sabe, nós também aprendemos. Frei, soró, olha aqui. Olha, frei, soró, o homem, frei, a mulher, soró. Genro, nora. Homem, mulher. Padrasto, madrasta. Padre, madre. Veado não é palavrão, é animal. Serva. Zangão, abelha. Então tem abelha, ó, a mulher, que é a mulher, e o zangão é chamado de homem. E vários outros, né, gente? Tem aluno, aluna, professor, professora, quem mais? Titio, titia, amigo, amiga e vários outros. Molinha esse conteúdo, né? Já até sei que o Guilherme deve estar falando assim, eu já sei tudo. E olha aqui, olha. Tem um exercício, ó. Dei o masculino. Aqui tá no feminino. Mamãe, vocês têm que passar para o masculino. Quem é o masculino? É o homem, né? Classifica o substantivo concreto e abstrato. Ah, não lembrei, olha. Concreto é tudo aquilo que você imagina e vê. E abstrato que você imagina, mas não vê. A saúde. Eu vou lá no mercado e compro a saúde? Não. Então ela é o quê? Abstrato. Deu o coletivo, que eu já acabei de falar. Derivado e separei sílaba. Meus amores, olha, tô morrendo de saudade de vocês.
Pena que não dá pra gente estar pertinho, né? Mas se sintam beijados e abraçados. Beijo, vamos pra aula de matemática. Você ainda não sabe, ou se nunca ouviu falar, em masculino e feminino, fique atento, agora vou lhe explicar. Se você ainda não sabe, ou se nunca ouviu falar, em masculino e feminino, fique atento, agora vou lhe explicar. Se o nome é masculino, antes dele é um O que devo usar. Mas se ele é feminino é diferente, antes dele vem o mar. O menino é um nome masculino, a menina já não é. Masculino tem nome de homem, feminino de mulher. É o rei e a rainha, a irmã e o irmão. Tem o galo e a galinha.